Você
pescados de manhã. E eu odeio peixe. Onde nossos navios entram, eles ficam pegando fogo. Eles estão vendo. Acho que teve uma alteração. É verdade? Sim, estamos fechando. Eu não acredito nisso. Os navios de guerra mais modernos. Alguém disse que a família está do lado de fora do porto. Você acha que está numa pior? Mas eu nunca fui bonita em toda a minha vida. Eu não aguento mais esse lugar. Oh, para com isso, eu vou me afogar. Nossa, quanto eu tenho que